só, eu fiz umas mechas aqui, olha só. Foi umas mechas bem dificultosas que a gente fez, cabelo fininho, sensível. Olha só como ficou. Uma cor bem bonita, uma cor exclusiva. Só que tem um detalhe, essa cliente ela não se olhou no espelho. A gente não deixou ela se olhar, será que ela vai gostar? Então a gente corre um risco dela se olhar no espelho e não gostar, né? Então a gente vai ver que ela é bem exigente. Ela chegou aqui, mostrou um cabelo e falou assim, ó, se não ficar assim, eu tenho processo. Então nós vamos mostrar pra vocês a reação dela junto com vocês no espelho. Ela vai se olhar pela primeira vez no espelho. Vamos lá? Tá preparada? Vamos ver a reação dela junto com vocês. Tcharam! Nossa! Que lindo! E aí, gostou? Gostei, amei. Lindo. Ah, oh. Ficou a cor que você queria? Joia, 10. O cabelo dela, pessoal, ele tava com bastante marcas de outras coisas. Depois eu vou mostrar pra vocês o antes. A gente fez uma correção de cor, jogou umas mechas novas, carregou mais na raiz, fez o contorno, corrigiu as pontas pra ficar uma cor uniforme, né? E usou um loiro exclusivo, né? Esse loiro a gente não vai contar qual que é o nosso segredo, né? É uma mistura de cor quente com cor fria, mix. Lindo, ficou muito bom. Parabéns, muito bom. Você também. Parabéns ficou. Pra você combinou. Também. A irmã gostou, Adriana? Gostei, tô. A Adriana tá triste que ela não ganhou maquiagem de cabelo. Eu não ganhei maquiagem, quero maquiagem também, tá? Lindo, muito bom. Ela veio lá de Itapema, pessoal. Inclusive a Adriana é irmã dela, indicou ela, né? E ela veio lá de longe, lá da cidade de Itapema. Viajou quantos anos? Viajei um par, meu Deus, meia hora. 15 aqui. Pra mim buscar esse loiro aqui. Lindo, só isso. Muito lindo, muito lindo. Agora a gente vai fazer aquela sessão de fotos com ela.